Edinho, o almoço tá pronto, meu filho. Vem almoçar, desliga essa televisão aí. Ah, não, mano, eu não vou almoçar agora, não. Eu tô vendo um desenho que tá quase acabando. Quando ele acabar, eu vou lá. Pode ir almoçando na minha frente, não quer comer agora, não. Não quero comer agora. Vai comer agora sim. Você lá tem querer? Você tá pensando que eu tenho o dia inteiro pra sua conta? Eu quero que vocês comam tudo agora de uma vez pra poder lavar minhas vasilhas, arrumar minha cozinha e ficar livre de serviço de casa. Eu tenho um monte de coisa pra fazer, não tô por sua conta, não. Pode vir vindo. Desliga essa televisão. Nossa, mãe, eu tô falando que eu não quero comer agora, que teimosia. Então faz o seguinte, traz a comida aqui pra mim que eu vou comer então. Traz a comida aqui pra mim. Você tá pensando que você é quem, menino? Pra você me dar a ordem. Anda, levanta daí agora. Pode vir comer. Não facilita não, viu? Você não facilita porque hoje eu não tô bom, não tem previsão de melhora. Não vou chamar de novo, não. Você desliga essa televisão e vem. É uma ordem. Já. Eu tô indo então. Ai, credo, a gente não tem um minuto de paz nessa casa. Bocudo! Você fica de conversa fiada pra você ver a juripoca piar pro seu lado. Facilita pra você ver, facilita?